Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, pessoal. Mais um vídeo no canal. Fala pro pessoal que tá muito frio aqui. Quentinho, né? Gente, como vai com vocês? Tudo bom? Espero que sim, pessoal. Mais um videozinho no canal. E aí, pessoal, tem bastante dia que eu não gravo vídeo pro canal. Eu tô um pouco assim. Igual eu já venho falando com vocês, quais todas as vezes que eu gravo vídeo, né, pessoal? Que às vezes eu gravo, às vezes eu não quero gravar mais e por aí vai. Então hoje eu resolvi gravar um videozinho da casa. Vou ajeitar a casa, vou organizar a casa, vou compartilhar com vocês. Tá, pessoal? Aqui a cozinha tá assim. Não, numa bagunça, os quartos já dei uma organizada, e aí eu vou organizar a cozinha, tô lavando roupa e etc. E aí eu vou mostrando pra vocês o que eu vou fazendo aqui em casa, porque tá bastante bagunçado. Geralmente o que tá mais bagunçado é a cozinha, porque os outros cômodos já tá, ó, mais ou menos. Então, pessoal, eu vou aqui dar uma organizada e depois e continuando com vocês. A neguinha comendo tapioca, ó, né, mamãe? E leitinho com Toddy quentinho, porque tá muito frio aqui, muito frio mesmo. E é isso, pessoal. Vou gravando e vou mostrando pra vocês. Vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês. Ó, pessoal, ó. Vou dar uma ajeitada aqui na cozinha. Tudo desorganizado. Aqui também tá desorganizado. Vou passar um pano no geral nesse armário aqui, porque tá todo desorganizado. A mesa tá mais ou menos. Os quartos eu já dei uma ajeitada. Mas aí é só passar a vassourinha e passar o pano no chão. E aí eu vou compartilhando com vocês. Então, pessoal, já limpei aqui o fogão, ó. A pia, eu já lavei as vasilhas. Agora eu vou dar uma limpeza aqui, ó. Tá bem sujinho, gente, ó. Bem sujinho. E vou dar uma limpeza aqui nesse armário aqui, que tá bem sujinho também. Aí eu vou dar uma limpadinha aqui, nesse molhozinho aqui, que tá bastante sujo. Porque tem muita poeira, essas coisas, aí acaba sujando. E aí também tem bastante dia que eu não dou uma limpadinha, uma coisa assim. Então tá bem sujo. Então, vou dar uma ajeitada aqui, dar uma arrumada aqui. E de vez em quando a gente tem que dar uma limpada, né, gente? Porque, infelizmente, eu não tenho muito tempo, não, mas o tempinho que sobra eu dou um jeitinho e dou uma. Uma limpadinha. Que? Limpadinha aqui também. Que tá bem próximo do fogão também, né? Pega gordura e etc. Pessoal, já deu uma ajeitadinha ali, ó. Na fruteirinha, né? Olha lá, deu uma limpadinha. Agora eu vou limpar o armário. Vou dar uma limpadinha por fora, gente. Porque por dentro eu tenho que tirar um tempo pra me estar limpando. Tá precisando de organizar por dentro tudo, mas infelizmente eu vou poder limpar só por fora. Por dentro tem que tirar um tempo pra mim poder estar limpando. Então, pessoal, ó, já deu uma organizada aqui no armário. Agora eu vou dar uma limpadinha agora na geladeira, gente. Ela tá bem sujinha, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? Tem todas as manchinhas ali. Ela tá bem sujinha. Eu vou dar um geralzinho nela agora. Então, pessoal, voltei. Abaixa um pouquinho aí, filha. Tá alto o seu desenho? Voltei, pessoal. Já ajeitei aqui a cozinha, graças a Deus, ó. Vou mostrar pra vocês. Vou virar a cama e vou mostrar pra vocês. Eu já dei ajeitadinha. Agora só falta lá fora, ó. Fogão tá assim, tem um miojinho aqui cozinhando pra minha menina. Aí, ó, deu uma ajeitada boa, né? A pia, né? É bom demais quando você olha a pia, não tem vasilha nenhuma pra lavar. Troquei o tapete. Ó, aqui, ó, deu uma limpada boa aqui, igual vocês viram. Tava bem sujinho, ó. Tem que comprar frutas, né? Fruta tá bem pouquinha, tem que comprar frutas. A mesa, ó, tá organizadinha. O armário, limpei tudo, gente. Limpei a geladeira. Ó,
Só não limpei lá dentro, né? Do congelador. Limpei tudo aqui, gente, ó. E lá em cima também eu não limpei, porque precisa de uma escada. Então, ó, tá tudo, ó. Ok. O chão tá limpinho, gente, ó. Limpei o chão também. Então ficou assim, ó. Limpinho, graças a Deus, ó. Então a cozinha tá limpinha, ó. Limpinha, graças a Deus. Tava uma bagunça, né? Mas graças a Deus já tá tudo limpo, ó. Tá tudo limpinho. Tirei o pano do bujão pra me lavar. Tirei aquele paninho, coloquei outro limpinho. Então a cozinha já tá assim, limpinha, ó. Arrumadinha, graças a Deus. E o quarto da Emily, ó. Mas ela também deu uma organizada boa no quartinho dela, ó. Aqui é a caixa de brinquedo, sacola de brinquedo. A caminha tá arrumadinha. Aqui em cima, aqui, gente, tem, ó, os livros de estudar, né? Os livros, essas leggings aqui foi que ela ganhou do aniversário dela. Eu tenho que mandar cortar porque ficou muito grande nela, ó. Ó, são uma, duas, três e um moletom. Uma calça moletom. Como ela tem a perna curtinha, então eu vou ter que mandar cortar para ficar um pouquinho mais curto para pôr ela para usar, senão ela acaba perdendo as roupas antes de usar. Então eu dei uma geralzinha aqui na cômoda, não ficou muito bem organizada não, mas ali é uns quebra-cabeça dela brincar, então eu deixei ali mesmo. Então ficou assim o quartinho, ó, né? Mais ou menos arrumadinho. Agora eu venho aqui pro meu quarto. Meu quarto também não tem muito o que mostrar, não. A cama já eu já levantei, já organizei. Primeira coisa que eu gosto de organizar quando eu levanto é o meu quarto. Então eu arrumei a cama. Aqui tem uma baguncinha ali, resto de refrigerante de festa. Gente, não gravei nada da festa pra vocês porque eu não quis gravar. Então aqui tá, ó, tudo ok também. E a sala, normal, né? Sem nada, mas tá limpinha. Aqui, gente, não fica 100% não, porque olha lá. Assistindo desenho, ó. Ó o desenho, vendo desenho. Então eu dei uma limpada aqui, ó. Ela gosta de brincar muito nessa sala, então eu deixei assim ela quietinha ali vendo o desenho dela, mas já limpei também. O banheiro também, eu dei uma organizada no banheiro, porque eu já tinha limpado no meio da semana, então hoje eu só passei um paninho aqui com verde, joguei água sanitária no vaso e beleza. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Vou ficando por aqui. E é isso. Aqui fora, gente, tá um pouco bagunçado, ó. Tem roupa na máquina. E aí agora eu vou ajeitar aqui, dar uma ajeitadinha aqui, lavar um sapato que tá sujo e dar uma limpada aqui. E é isso. Jogar lixo lá na rua, né? Pôr na lixeira. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse videozinho. Se gostou, deixa seu like, compartilha o vídeo para ajudar o canal a crescer. Um beijo no coração de todos vocês, hein? Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, pessoal.